Tudo joia com vocês? Vamos lá. Boa tarde a todo mundo. Eu vou começar fazendo um áudio aqui, mostrando para vocês. Deixa eu só ligar mais uma coisa aqui. É o seguinte: nós vamos começar com um depoimento de uma pessoa que é o Carlos Daniel. De Santa Cruz do Capibaribe. É Santa Cruz do Capibaribe, lá no meio do Pernambuco. Vamos lá? Bom dia, Pablo. Beleza? É o rapaz que comprou seu kit de refrigeração. Eu vim aqui agradecer a você pela confiança, viu? Mandei o rapaz instalar o kit e graças a Deus deu certo. Tudo aquilo que você disse no vídeo, viu? Na sua propaganda aí é verdade, viu? É comprovado e deu certo. Aí quando eu botei, quando eu tô jogando, aí eu deixo num. Eu testei, né? Botei num volume mais, no máximo e diminuí, né? Só pra testar. Mas quando eu jogo, eu deixo no 2, tá entendendo? No 2. Eu deixo no 2 e fica bom demais, pô. Tá entendendo? Fica refrigerado o videogame. Tira aquela ventoinha, tá entendendo? Aquela ventoinha, tira aquela zoada da ventoinha que tava fazendo. Que parecia um motor de avião, mas graças a Deus, primeiramente Deus e segundo a você, viu? Você é um ótimo profissional e estou indicando você, estou indicando aqui os pessoal que mora aqui na rua aqui na minha cidade, estou indicando passando seu número, viu? E tá de parabéns você, parabéns mesmo, viu? E pronto, aí eu tô jogando, quando eu jogo aí já fica automático nos dois toques, né? Eu aperto um e o dois, que é dois toques, tá entendendo? Aí pronto, mas valeu mesmo, brigadão mesmo, viu? Qualquer coisa, se você quiser, faça um vídeo que eu vou agradecer muito. E você pode publicar esse áudio no seu vídeo, que eu sou inscrito no seu canal.
Eu sou inscrito no seu canal e acompanho todos os vídeos que você manda, eu acompanho passo a passo. Aí você pode mandar esse vídeo aí de agradecimento aí, viu? Que é verdade. O que você diz é a pura verdade. Seus kits são ótimos, de qualidade, e você é uma pessoa de confiança, viu? São poucas pessoas que é de confiança e você é uma dessas pessoas, viu? Parabéns mesmo, Paulo. Deus abençoe e sucesso. Como vocês puderam ver, a questão aí é do cara Daniel. É um videogame que ele já tem e gostou muito do que ele estava vendo. Então, fico muito feliz que justamente vocês possam ter esse tipo de reação para justamente poder ter meus kits instalados no seu videogame. Quem colocou, quem comprou de ontem para hoje, já está sendo enviado os kits. Beleza? Então vamos lá, aqui vamos para mais um áudio de um cliente, certo? Fala, amigo, beleza? Tudo bem? Eu sou o Anderson. Um tempo atrás, eu acho que tem uns 2 meses, acho que tem mais, eu te pedi uma dica, um produto seu que eu vi de refrigeramento do Xbox, do Play 4, né? Te pedi uma informação, você fez um vídeo me mostrando como é que era, pois no YouTube, no qual eu agradeço mais uma vez. E eu comprei o seu kit, né? E deixei aqui que eu tava meio sem coragem de abrir, trocar a pasta térmica e pôr o kit que eu achei que eu não ia conseguir. Mas aí eu criei coragem e fiz ontem. Eu tô passando só pra te agradecer, tá? O kit é muito bom, muito legal. Gostei bastante mesmo. O controle remoto é bem útil, bem legalzinho. Um ótimo kit. E essencial aí pro nosso videogame. E eu só passei para te agradecer, porque o kit é muito bom e eu comprei há um tempo e você pode ter achado que eu coloquei e não me importei muito em agradecer, mas não foi isso não. Eu já consegui fazer isso ontem mesmo. Jogar o videogame com o kit e sem é outra coisa. Obrigado mesmo. Não sei nem o que eu seria se não tivesse descoberto você. É um ótimo kit e sempre quando eu puder eu vou indicar você e vou falar do seu kit aí pro pessoal, tá? Só uma dúvida, caso você possa me tirar quando puder, em relação ao kit, se tem algum jeito de deixar no modo automático a ventoinha, para ela trabalhar automaticamente. Caso não dê, não tem problema nenhum, é só uma dúvida mesmo. Kit é nota 1000. E obrigado aí pela atenção, tá? Pelo vídeo mais uma vez. E é isso. Muito obrigado mesmo. Então, como vocês podem ver, você vê que quem colocou o kit de refrigeração gostou muito. E dando as boas-vindas e boa tarde para o Leonardo Ventura, o Gabriel da Zona Gabriel de São Paulo, da Zona Sul, o Jackson Lima, que está ao vivo aqui falando com a gente, e quer que eu fale sobre a importância de colocar o kit no PlayStation 5, pois diz ele que existe muito ceticismo a respeito, que é da famosa síndrome. Dessa vez a Sony melhorou isso, o que na verdade é uma grande mentira. Deixa eu só acertar o foco da câmera. Sebastião Ladislau, eu também sou de Pernambuco, no meu. Acho que no videogame dele, tá colocando. Vamos lá. Então vou colocar mais um depoimento agora de uma pessoa. Também. Rapaz, por me ver aí um aí que não, eu quero que no pretinho fique para fora, não tem que seja automático mesmo aí do Pro. Eu tenho um PS4 Pro aqui, o cooler dele tá acelerando demais e está esquentando. É uma edição, aquela edição Good of War. Qualquer kit funciona em qualquer Pro, né? Não importa o modelo não. Aí eu quero saber se envia por carta, entendeu? Porque aqui a minha cidade aqui é muito longe, o frete é caro. Eu queria saber se envia por carta registrada. Você
Então você vê que a pessoa tem um kit do PlayStation 4 God of War e quer preservar isso. Então, pessoal, vamos lá. Eu vou falar do PlayStation 5. Por que é tão importante você salvar teu PlayStation 5 e manter ele? Porque o videogame esquenta demais. E por causa do metal líquido, o videogame vai esquentar horrores e ele vai acabar não parando. O PlayStation 5, por causa do metal líquido, não vai parar, entendeu? Então é complicado, porque muitos de vocês não acreditam e infelizmente vão acabar pagando para ver o que vai acontecer, beleza? Agora eu vou colocar o depoimento de alguém que usa o NT Power Box. Só nós finalizamos essa live rapidinha, só para mostrar alguns depoimentos para vocês, para vocês poderem saber o que é que acontece sobre o NT Power Box também. Rapaz, por me ver aí um aí que não, eu quero que no pretinho fique para fora, não tem que ser automático mesmo aí do Pro. Eu tenho um PS4 Pro aqui, o cooling dele tá acelerando demais e está esquentando. Peraí que eu coloquei o áudio errado. Boa tarde, Pablo, tudo bom? Cara, eu não sei nem como te agradecer. O meu carro tá mil vezes melhor com o NT Power Box. Cara, parece que ele tá bem melhor do que a versão anterior. Cara, eu percebi que o desempenho dele tá bem melhor do que a versão antiga. E eu percebi também que ele tá um pouco mais forte. Porque como tá no manual de instrução, depois de um mês de uso, a gente vai usando. Aí eu percebi, ele tá bem mais forte do que a versão anterior do NT. Só tenho que te agradecer. Peraí, tá sem áudio. Obrigado. Pronto. Ok, música tirada. Vamos ver. Então lá, tudo ok? Acho que agora vocês estão ouvindo. Vamos ver. Monitorar. Pronto. Agora sim. Agora a musiquinha está bem baixinha. Isso, agora sim. Então, vamos recapitulando de novo. Alisson Rodrigues pergunta por que o Xbox é fácil de abrir no Xbox. Sim, é muito fácil de você abrir. Todos os Xbox são um pouco mais complicados de abrir do que os PlayStation 4, tá ok? Isso você tem que ter em mente, que realmente é um pouco mais complicado de você abrir um Xbox do que um PlayStation 4. Obviamente que se você precisar contar com a ajuda de alguma pessoa para poder te ajudar a abrir, é ótimo, melhor ainda. Melhor que você tenha a ajuda de alguém. Porque não é uma coisa muito simples de fazer, de uma pessoa que nunca mexeu com isso fazer, ok? Mas nada impossível. Obviamente que se você precisar da ajuda de alguém, é melhor que você tenha. Renato César, boa tarde. Esse é o cara salvador dos meus consoles. Muito boa tarde, Renato, beleza? Que ótimo que você gostou. Douglas Matheus, boa tarde. Boa tarde para o Leonardo Ventura também. Fabiano Pedro Pablo, já tirei a música, já está resolvido. Evil Hunter, muito boa tarde. Rico Ferreira, agora melhorou, beleza. Fabiano Pedro, cadê o kit do Série X? O Rico Ferreira pergunta, pessoal, existe já o kit do Série X, é o kit universal.
É o mesmo kit que funciona em todos os modelos de videogame. É o kit que funciona para todos, tá? Fica tranquilo. Por exemplo, quem começou lá em cima, o Sebastião Landislau... Não, o Leonardo Ventura disse que o videogame dele, um Série S, já estava com o videogame perfeito por causa do kit universal. Então, vocês fiquem tranquilos que esse kit universal é o que resolve o problema do Série S e do Série X, ok? Agora sim. Então, voltando lá, por que eu estava falando do PlayStation 5? Porque muitos de vocês não vão acabar colocando o kit de refrigeração porque acham que a Sony dessa vez acertou. Ah, agora ela colocou metal líquido e não vai ter problema. Lê do engano, vai ter problema sim, vai ter muitos problemas e vocês, infelizmente, vão acabar perdendo esse videogame. Por quê? Hoje tinha um rapaz do Rio Grande do Norte que estava me perguntando, Pablo, o que eu faço com o videogame que está desligando praticamente no Xbox? Ele joga um jogo lá, 4 segundos e ele apaga. Primeiro que ele colocou pasta térmica ruim. Se colocou pasta térmica ruim, não tem muito o que fazer. Vai ter que trocar a pasta térmica. E no caso dele, teria que colocar metal líquido para depois do metal líquido, aí sim, colocar o metal líquido e resolver esse problema. Depois que ele vai colocar o kit de refrigeração. Antes disso, eu não posso vender para ele. Então eu falei para ele, não vou te vender, porque o problema do videogame é que metal líquido não vai esconder defeito. Se o processador estiver ruim, ele vai mostrar tudo. O PlayStation 5 vai ser a mesma coisa. Muitos de vocês um dia vão acordar com o videogame morto. E aí não vai ter mais o que fazer. Não vai ter o que fazer mesmo. Renato Loureiro. Pablo, por que um monitor dura mais tempo que uma televisão de LED? Tem relação com o aquecimento dos LEDs? Com certeza. Com certeza. Você, é só você ver como é que essas televisões Samsung de 55 polegadas virou uma febre de dar defeito. Uma febre, muito televisões com muitos problemas, é um absurdo, eu sinceramente eu não consigo entender como é que alguém pode lançar no mercado um absurdo daqueles de o painel inteiro chega a derreter o acrílico, entendeu? É difícil, muito difícil mesmo, mas é isso aí. Então eu tinha uns áudios aqui para mostrar para vocês, tinha um depoimento do cara Daniel, que é super interessante. Tem um outro depoimento que acho que dá para colocar esse aqui. Vamos ver. Rapaz, por me ver aí um aí que não, eu quero que no pretinho fique para fora, tem que ser automático mesmo aí do Pro. Eu tenho um PS4 Pro aqui, o cooler dele tá acelerando demais e está esquentando. É uma edição, aquela edição. Para quem quer comprar o kit que seja automático, deixar uma coisa bem clara. O automático, todos os kits, na verdade, são a base deles, é o automático. Então, o de controle remoto, o de botões e o automático são todos a mesma base. O que muda é que no de botões, você tem o flat cable para você poder ajustar ele manualmente. Mas a opção de você sempre estar protegido, sempre está lá. Então, você sempre está protegido pelo kit de refrigeração. Então, no caso desse rapaz que quer um kit do God of War, ele vai comprar o kit automático, que é justamente o mais baratinho de todos, custa R$105, ele é simplesinho, ele só encaixa e instalar. Ontem, por exemplo, me ligou um rapaz à noite que assistiu a live e ele falou, Pablo, o que está acontecendo com o meu videogame? Coloquei o kit, meu cooler estava disparado, você vê, ele só veio me procurar depois que o cooler está super, super disparado, aí ele vem me procurar, aí não tem muito mais o que ser feito, né? Aí com o kit, só piorou a situação. Falei, cara, mas o que você usou aí? Eu usei uma Arctic Silver, uma pasta Arctic Silver. Não, como é que você pode usar um negócio desse? Não vai dar certo, vai dar errado, entendeu? Então, no caso dele, eu orientei ele, aí ele já tem a cápsula. No kit já vai uma cápsulazinha bem pequenininha com a quantidade necessária para você poder fazer um videogame. Aí você coloca no videogame, tem um PDF, passei para ele. Hoje ele vai fazer, vai resolver o problema e à noite ele vai estar jogando com total tranquilidade, entendeu? Então imagino que um rapaz desse que tem um videogame do God of War raríssimo, edição limitada, o quanto ele poderia colocar em risco um videogame de R$4.000 ou 5, dependendo de como estiver o estado do videogame, por causa de R$105. Não vale a pena, né? Beleza? Vamos ler mais alguns aqui e depois eu já encerro a live. Mega pergunta, entre o refrigeração do Xbox Series S e do PlayStation 5, qual é a melhor entre eles?
Olha, sinceramente, tudo que envolva metal líquido é muito mais eficiente, mas muito mesmo, tá? É simplesmente uma razão de 8 para 1, por exemplo. O metal líquido é 8 a 9 vezes mais condutor de calor do que a pasta térmica. Então, obviamente, você deve sempre optar por metal líquido. A única coisa que eu estou adiantando para vocês é que o metal líquido não esconde defeito. Se ele for para matar, ele vai matar o videogame direto. O PlayStation 5 não vai apresentar, não vai dar defeito, acelerar a ventoinha, não. Ele vai morrer e de um dia para a noite vai aparecer morto. E já era. Eu já avisei para vocês que o PlayStation 5 não tem conserto. Já avisei isso para vocês e reitero. No dia de amanhã vocês vão me dar razão, beleza? O uso no meu kit, o kit no meu Xbox One S, trabalha bem fresco. Antes do kit a temperatura ficava acima dos 70. É verdade isso, porque eu já vi vários relatos de clientes que estavam acima de 70 e depois ele conta aqui, ó, com o kit agora fica 45, 50 graus jogando Cyberpunk, então aqui é um joguinho danado. Iberê Cruz, tudo jóia, Iberê? Eu comprei. Ótimo, muito agradecido. Caio Felipe, aí Pablo, comprei o kit há uns 3 meses, até agora tudo ok. Sou de Caruaru, no Pernambuco. Te enchi a paciência perguntando. Não, Caio, faz parte. Estou aqui justamente para orientar vocês e dar todo o suporte. Então se você quiser, você me chama aqui, ó. Tem o meu WhatsApp aqui em cima. Você fala comigo, ó. Aqui em cima, tá vendo? Você fala comigo, fala pelo WhatsApp, me chama, que eu vou te orientar a como você fazer isso. Agora a razão do vídeo, para terminar. Por que que eu insisto tanto em querer ajudar você? Justamente porque eu quero que você não perca seu videogame. Mas isso só depende de você, que não tem o kit de refrigeração, que você está vendo que as pessoas estão escrevendo, e quem tem não fica sem, entendeu? Mas você tem que levar isso em consideração, que é uma opção sua. Se você não quiser fazer parte desse time de 32 mil pessoas, não tem problema nenhum, filho. Só que é o seguinte, você vai perder o videogame e não adianta você depois vir chorando, dizendo, não, eu devia ter feito. Lembre-se o que eu coloquei na live de ontem. O Wagner de Caruaru estava desesperado porque o videogame dele começou a dar defeito. Já deu defeito, não tem mais o que fazer. O videogame dele não tem conserto. E, ou seja, ele apostou contra, achou que o dele não ia acontecer nada. E ele perdeu o videogame, simplesmente o videogame dele está com prejuízo agora no mínimo de 10 vezes o valor do kit. Então esse é muito mais caro. Era mais fácil ter na época pagado R$67 e ter feito colocado o kit, entendeu? Aí não adianta mais nada. Então por isso que eu insisto tanto em tentar ajudar você. Mas eu dependo que você faça as coisas direito. Que você compre o produto. Que você siga estritamente aquilo que eu falar para você fazer. Porque eu estou aqui para te orientar, para fazer você fazer as coisas certas, dar os passos certos. Então eu preciso que você faça direitinho, siga o PDF do jeito que eu mandar para você, respeite os tempos, não coloque o kit mais rápido do que deveria, porque existe um porquê de eu ter programado ele para fazer dessa maneira. Não é só um videogame que foram feitos, tem 32 mil rodando nessa forma. Então é uma receita mais do que com sucesso, já mais que provado que deu certo, entendeu? Os problemas de refrigeração, diz o Mega, é a baixa rotação do cooler ou o sistema em si? O problema é que o videogame está sempre com a ventoinha rodando muito lento. E como a ventoinha roda lento demais, o calor se acumula no videogame. E aí todas as peças sofrem aquele calor que fica acumulado e não tem muito mais o que você fazer. Então, enquanto é tempo, você tem que proteger seu videogame, entendeu? Salve seu videogame enquanto é tempo. Eu vou deixar aqui para vocês poderem comprar o kit de refrigeração. Tem o link que está passando aqui na tela, ó, para comprar o kit, loja.neotecnologia.com.br. E aí você vai poder comprar o kit e salvar o teu videogame. Então, o problema do videogame é que ele já vem com essa programação. Lembra que tem um rapaz onde falou assim, ah, mas os engenheiros já programam isso. Sim, eles realmente programam. E justamente eles programam para que o teu videogame dê defeito. Não é para que ele dure mais, é ao contrário. Eles estão contando com que o videogame se perca para que eles possam te vender um outro videogame. E essa é o X da questão. Você vai cair na pegadinha, quer dizer, você vai continuar na pegadinha se você quiser. Porque eu estou tentando te ajudar há muito tempo. Quem tem comprado o kit, é só alegria, sabe que pode jogar tranquilo. Que não vai ter dor de cabeça,
entendeu? CV Games, o kit do Play 4 Pro, mesmo do PlayStation 5? Não é, não é. Aparentemente, é o mesmo conector, só que se você usar, ele vai começar a derrapar. Então, não use, não use. Eu já te respondi isso ontem para você, CV Games. É, 3550, Gustavo. O PS4 por padrão usa a temperatura de 79 graus como alvo. Não sei de onde ele tirou isso, mas é menor. Sei disso por causa do desbloqueio. Qual a temperatura alvo ideal? Eu ponho 69. 69 já é muito alto ainda. 69 ainda é um valor bem alto. Pra... Então, na verdade, o teu videogame está chegando a 69, filho. É porque você está com ele destravado. Me desculpa. Mas é só porque você está com ele destravado. Se você tivesse com ele original, nem original chegaria a essas temperaturas absurdas. Está muito alto, muito alto. Por que que desbloqueado esquenta mais? Porque não tem obrigação nenhuma. O cara que fez esse sistema não tem obrigação nenhuma de fazer isso direito. Entendeu? E qual é a obrigação dele? Zero. Ele não te cobrou nada. Você pegou, você fez o que você quis. Jefferson Murilo Vilela, boa tarde para todo mundo. Já tem o kit do X-Series X? Tem, já tem. É o kit do Xbox Universal. Pode me chamar no WhatsApp. O WhatsApp tá aqui em cima. Me chama que eu te dou o link para você. Tem o kit já testado por um japonês, por um brasileiro que mora no Japão. E fez a instalação lá e me garantiu, Pablo, funciona. Já umas 5 ou 6 pessoas já compraram do Série X, todo mundo dando ok. Do Série S vendeu muito mais, porque é obviamente o videogame mais barato. Mas pode comprar tranquilo, sem problema nenhum. J Poeta, cara, coloquei no Pro, no Slim, ficou top demais. Aí, que legal. Muito bom, muito bom. André Felipe Queiroz, boa tarde, pessoal. Coloquem o kit, tenho em 4 aparelhos, ó. 4 aparelhos, todos estão praticamente novos. André, quando você for vender esses videogames, vão valer uma nota, porque os teus vão sobreviver. O tempo é o senhor da razão. Fique tranquilo. Com o tempo, você vai descobrir que você fez a melhor coisa que você poderia ter feito para o teu videogame. Beleza? Poeta Pablo Cara, 1000%. Legal. Muito obrigado. Eu que agradeço. Salve, Pablo. Paguei 175 no meu, mas veio com controle remoto e estou mais que satisfeito. Black Jackson. Ah, tá. Ele comprou um kit que era de controle remoto. Esse kit, infelizmente, não tem mais. Não tem mais kit de controle remoto. Ainda sobram algumas peças do PlayStation 4 Slim de controle remoto. Quando acabar isso, por causa da pandemia, por causa do dólar alto, da importação, tudo, não vou trazer mais. Depende que a pandemia acabar, aí eu volto a importar. Boina Verde. Pablo, boa tarde. Nintendo Switch dá problema de aquecimento? Boina Verde, sinceramente não sei te dizer porque não mexo com isso e você deve ser a quarta pessoa em 7 anos que esse videogame tem, 5 anos que esse videogame tem, que me pergunta, beleza? André pode pá. Bom, esse caso é um caso sério, porque foi o primeiro cara que eu ofereci para colocar o kit, eu ia dar o kit para ele e o André teimoso, muito bom no que faz, pode seguir o canal dele, ótimo, é André Podpá, ele ensina muita coisa sobre placa de rede, vocês podem seguir esse cara, vocês devem seguir esse cara, mas ele é teimoso. Ó, Pablo, meu PlayStation 5 rodando Cold War a 120 frames por segundo, FPS, mesmo no SSD, PS5 frita. Eu te avisei, André, você falou assim, não, vamos ver depois, eu falei, meu, mas não tem problema, não quebra a garantia. O kit do PlayStation 5 não quebra a garantia. Aí ele falou assim, ah, vamos ver se é que vai dar. Aí, ó, depois não adianta me procurar. Fala comigo que eu vou te mandar o kit para você. Obviamente, já tá mais que testado, André. Pode ficar sossegado. Mas, pessoal, pode seguir o canal dele, André. Pode colocar o teu canal aí que eu faço questão de divulgar que você é muito bom no que você faz. O conteúdo dos teus vídeos é 10, 10, 10, 10. Eu admiro você. 3750, Gustavo, é a temperatura da APU que não dá carcaça. Se eu ponho a mão em cima na carcaça, tá frio. Então, significa que se na carcaça está frio, na chapa está frio, o calor não está passando para a carcaça. Então, tem alguma coisa de errado aí. Verifica, tem algo de errado. O videogame, quando ele está tudo ok, tem que estar pegando fogo. Mas como assim, Pablo? É, justamente. A chapa toda do videogame tem que estar pegando fogo. Porque isso significa que o calor está se espalhando pela chapa e não está ficando todo concentrado no processador. Esse é o grande problema de vocês. Vocês acham que a chapa está fria, então está tudo ok. Não, é o contrário. Tem coisa errada. Tá? Vamos lá. Vamos abaixar aqui que correu. Nandinho Gamer.
tenho todos os meus consoles. Olha aí só. PlayStation 3, PlayStation 4, Xbox 360 e eu escuto o Pablo desde 2010. Sou grato ao Pablo. Ah, ele é agradecido por ter colocado o kit de refrigeração. Muito legal mesmo. 3750, Gustavo, continua aquela pergunta que ele falou da carcaça que estava fria. Suspeito até que o sensor esteja se enganando, já que a carcaça é muito fria. Não é que está se enganando. É que alguma coisa está acontecendo que o calor não está passando para o dissipador. Cuidado, me chama que eu posso te orientar depois. Vou esperar um pouco mais para colocar. Aí, olha o André, como é teimoso. André, vou esperar um pouco mais para colocar, porque o meu Play 4 Pro foi salvo em 2016 com um kit e recomendo a todos. Tanto é que eu comprei o videogame do André e vendi pro meu primo e o bichinho tá filé, novo. Te perguntei, a CV Games pergunta assim, te perguntei porque eu vendi meu PlayStation 4 Pro e coloquei e fiquei com o meu kit. Então, não sei se você não poderia vender o videogame sem o kit, porque justamente, imagina se chega a dar um problema e você tá com o kit na mão. Não faça isso. Nathaniel Leite, salve Pablo, comprei seu kit do PlayStation 5 há 4 meses, tá top demais. Aí, tá vendo André? Você deixa de ser teimoso, rapaz, coloca no seu PlayStation 5 antes que o teu videogame dê problema. Wallace WL, é verdade que meu PlayStation 3 de 2011 está funcionando até hoje e está com o kit. Ó, 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21. Faz 10 anos que o videogame do cara está filé. Ontem ou hoje me escreveu um rapaz lá de Rondônia que o videogame dele tem muito menos idade e já foi pro pau. E eu falei pro cara, simplesmente esquece e joga no lixo que não tem conserto. Caio Felipe, a galera tem que entender que o kit faz esquentar menos. É por isso que eu tento te ajudar. É o motivo desse vídeo. Por que eu insisto tanto em tentar te ajudar? É justamente isso. O pessoal tem que entender que esquenta menos, mas esquenta porque é um eletrônico e lógico que vai esquentar. O kit faz esquentar menos dentro do normal, mas não vai deixar ele geladeira também, né, galera? Pois é. Aí o... É exatamente isso. O Caio, você está todo corretíssimo na sua colocação. André, pode ir pá. Valeu. É, deixa de ser teimoso, André. Jefferson Murilo Vilela. Pablo, tem algum técnico de confiança para me indicar próximo de Campinas, São Paulo, para fazer limpeza e pasta térmica no Xbox One S? Primeiro, que Xbox não usa pasta térmica. Eu expliquei isso ontem, na live de ontem. Xbox não usa pasta térmica. Usa um thermalpad. E tem que ser de altíssima qualidade, que o que se encontra no mercado é um da Thermal Grizzly, que custa R$150. Então não toque nisso, pelo amor de Deus. Pode ficar tranquilo, não toque nisso aí. Só bate um jato de ar e pronto, não toque no videogame. Nenhum Xbox, exceto o Xbox One X, é que usa pasta térmica. Tá? O resto é tudo termopédio. André Felipe Queiroz. Pablo, no PlayStation 5, o ideal da velocidade do kit ainda são os dois cliques igual no PlayStation 4? Sim, porque eu modifiquei a rotina, então, respondendo o CV Game lá anteriormente, a rotina que dá dois toques, ela é diferente da rotina que dá dois toques no PlayStation 4 Pro. Por quê? Porque dá o tamanho das pás do PlayStation 5, que é o dobro, entendeu? Então é diferente, a matemática é diferente. André Felipe, então, coloque dois cliques que vai de boa. Carlos Daniel Sente Ceia. Comprei kit de refrigeração do Pablo para o Play 4 Pro. Antes do kit, ele era uma turbina. No Resident Evil 2 Remake, fazia o game voar. Hoje em dia, fica de boa com o kit. Obrigado, Pablo, pelo kit. Então, eu não jogo, né? Vocês sabem que eu não jogo, não tenho tempo de jogar. Nem videogame eu tenho. Resident Evil 2 Remake não faz muito tempo que saiu. E o videogame dele, tá joia. É isso aí. Fico muito feliz, cara. Black Jackson Gameplay. Pablo, meu fica morno com o kit. Tem algo errado ou não? Não, tá certíssimo. Não se preocupa com isso. Vai jogar, vai se divertir e vai me ajudar a salvar mais e mais gente. Eduardo Buquerque. Uso o kit de refrigeração no meu PlayStation 4 Slim desde que comprei o console e nunca tive problemas. Há 4 anos já estou com o console. Então, você deu sorte porque esses PlayStation 4 Slims novos, e as pessoas não sabem, estão comprando PlayStation 4 Slim agora, eles não têm mais aquele parafuso de metal, é um parafuso plástico. Você abre uma vez e você troca a pasta térmica, mas você não consegue fazer esse serviço duas vezes, porque vai ficar tudo solto lá dentro. Então, tome muito cuidado com isso. Então, você está muito bem, Eduardo.
o André Podpapo. E foi bem pago, hein? Console de 2016, vendi 2020 com um preço top, valeu mesmo. Então, eu comprei o videogame pro meu primo, lá em São Paulo, do André, porque eu sabia que o dele estava com kit desde que foi zero. E aí eu falei, André, coloca o kit no PlayStation 5. Mas ele teimoso, como um rapazinho lá em cima, falou, ah, e ele sabe que funciona, mas a teimosia é grande. Aí depois não adianta, eu não posso ajudar, né? R$35,50, Gustavo. Tenho o PlayStation 4 desde o lançamento. Eu nunca troquei a pasta, porém regularmente abro a parte de baixo e tiro o excesso de pó. Ok. O kit, no meu caso, dificilmente faria a diferença, já que eu uso a ventoinha no talo. Pois é. Não deveria estar rodando no máximo, porque não vai resolver nada depois dos dois toques. Não resolve nada. Não precisa acelerar mais do que isso, entendeu? Gustavo, teria que talvez mandar um técnico abrir ele, limpar as partes mais de dentro do PlayStation 4, onde eu não alcanço facilmente. Não necessariamente, na verdade, o que você precisaria era te colocar uma pasta boa, colocar no teu videogame uma pasta boa, que fizesse a função dela, essa chapa iria pegar fogo, e aí sim essa temperatura ia baixar. O que está acontecendo hoje? Eu já descobri o que aconteceu no teu videogame. A tua pasta térmica está no destruída. Você só não percebeu esse videogame, não desligou ainda, porque como você usa a ventoinha no máximo, então ele sempre está abaixo daquele limite que ele desligaria. Só que um dia de amanhã, não se preocupe, não estou jogando praga, vai chegar isso para você. Isso é batata que vai acontecer. O teu videogame vai desligar e você vai falar, nossa, mas a ventoinha está no máximo e por que desligou? Se você não trocar a pasta térmica e não colocar uma pasta térmica boa, esquece. E no dia que essa pasta térmica for colocada, uma pasta térmica boa, você vai ver o que é calor. Aí você seja bem-vindo ao mundo PlayStation, beleza? J. Poeta, Pablo, eu fiz um kit no meu Play 4 Pro, teu chip mais pasta térmica, Cryonaut para overclock, Thermalpad, gel nas memórias e do MOSFET. Com kit já estava bom, agora com a pasta, os Thermalpad, bah... Tá bom demais, 1000%. Obviamente, poeta, se você fizer tudo isso que você fez, você colocou o kit de refrigeração, ou seja, você já tirou o calor do videogame, você já foi lá e colocou a pasta térmica da Cryonaut, que é melhor ainda daquela que eu envio, aquela cápsulazinha que eu envio, a Cryonaut é melhor ainda. Colocou os thermopads da Gelid, que é de uma marca excelentíssima. Cara, teu videogame vai durar pro resto da vida, você pode esquecer. Fox Insano. Muito bem, parabéns, poeta. Tá certíssimo. Quem tem, valoriza o que tem e cuida muito bem. Fox Insano, meu PlayStation 4 Pro só falta explodir com tanto barulho. Pois é, Fox Insano. Infelizmente, você é um dos motivos de eu sempre estar tentando te ajudar. Você veja o que as pessoas estão falando aqui e você vai entender o porquê que eu sempre tento salvar vocês, ajudar vocês a não perder o videogame. E é isso, me ajuda a poder ajudar você. Eu quero que você esteja, hoje você está falando que o teu videogame vai explodir de tanto barulho. Veja o depoimento das pessoas que um dia também estiveram como próximo a você, igual a você, ou um dia não estiveram porque justamente fizeram a coisa certa. Então me chama, o WhatsApp está aqui em cima, me chama, tem o link aí para você poder comprar o kit, passando na tela, para você poder salvar seu videogame. Arucupaca. Eu tenho um PlayStation 4 FAT, já uso o kit de refrigeração já há 5 anos. Foi muito bom você tocar no assunto do Play 4 FAT. Aqueles primeiros FATs que se você passava o dedo, para esses videogames já não tenho mais kit, porque eu fiz milhares desses componentes, só que esses componentes são comprados só na Inglaterra e o cara que trabalha na Inglaterra me cobra em Libra. E Libra para trazer da Inglaterra custa muito para você poder fazer importação. Acaba custando muito caro. O dólar está muito alto, a libra está passando de 8 reais, então um simples cabo custa 3 libras, ou seja, encarece demais. Eu não vou trazer mais esses conectores para cá para o Brasil. Então, por isso, para o Play 4 FAT, aquele primeiro, já não existe em kit. Então, se você já tem um videogame e é desse modelo, você vai ter que me chamar no WhatsApp, existe uma solução alternativa, mas já de conector já não tem mais. Atenção que isso que eu acabei de falar é só para esse modelo. Para todos os outros, para Xbox, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series S, Xbox Series X, Xbox One X, 360, Xbox One, Play 3, Play 4, todos têm, exceto esse único que tem esse conector.
André pode Pablo, por que o console, quando esquenta muito, os jogos trava e às vezes desliga sozinho? Ah, eu sabia. Eu sabia que isso ia acontecer com você. Não te rogando praga, André, mas eu sabia que isso ia acontecer. Por que que acontece? Vou te fazer uma analogia e você vai entender facilmente. Se você está um sol danado, vocês podem ver pela iluminação que tem na minha cara. Eu tenho um vidro com... Bom, minha casa é praticamente toda de vidro. Então, se você sair nesse sol agora e você for daqui, por exemplo, na portaria de onde eu moro aqui, sair correndo, se você não tiver o devido preparo, quando você chegar aqui a 200, 300 metros, se você não parar, você vai cair, desmaiar. Teu corpo vai te apagar. É isso que está acontecendo com o teu videogame. Então, quando você fala assim, o videogame chega a desligar, não, ele não desliga, ele desmaiou. Desmaiou que é o seguinte, existe um pulso que manda para a placa e fala assim, para a fonte, desliga esse cara. É isso que acontece com o ser humano. Desliga esse cara, apaga esse cara. Você está andando e puf, você caiu. Pois bem, então o que você teria que fazer? Você tem que ter um preparo. Mas para um preparo significa que você vai poder correr e aguentar todo esse esforço que você está fazendo e correndo. Então se você não parar, você vai desmaiar. Então o que você tem que fazer? Parar, dar uma diminuída... Baixou, tomou aquele fôlego, né? Tomou fôlego, baixou, tá normal. Aí você continua correndo. Daqui a pouco você tem que ir lá e parar. Só que imagina que você faz isso em bilhões de vezes por segundo. É isso que acontece com o processador. Ele processa, só que esquenta, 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 esquenta tanto que ele... Opa, pera aí, deixa eu tomar um fôlego. Aí ele vai dando fôlego. E aí o jogo... Porque quando se fala de bilhões... Se parar 10 milhões de instruções de cálculos, é muita coisa. Então, é isso que está acontecendo, André. O teu videogame está parando para tomar fôlego. Tá? Entendeu? Então, ele vai desligar. O que você tem que fazer? Não deixar esquentar. Se você, em vez de sair num dia que está quente, um sol desse, você sair às 3 da manhã, num frio de rachar, você pode sair daqui até a Castelo Branco, não acontece nada. Por quê? Porque se você está frio, você não esquenta. Então, se você não esquenta, você não atinge aquele ponto onde toca no vermelho, onde fala assim, cara, a partir daqui, se você passar dessa linha, eu vou te apagar. Se você, ou você para, ou você para de correr, ou eu vou te desligar. O videogame é a mesma coisa. Se você colocar um kit de refrigeração, ele nunca chega nessa linha vermelha. Então, o videogame nunca precisa parar para tomar fôlego. Por isso que quem tem kit de refrigeração, o desempenho dos jogos é melhor. É simplesmente por isso. Você entendeu? Eu consegui me fazer explicar? É justamente isso. Se você consegue fazer o videogame trabalhar mais morno, ele não precisa parar para tomar fôlego. Inclusive, até o HD não precisa parar para fazer leituras, para fazer recalibrações. Um montão de coisas que não acontecem quando você mantém o videogame... colocar as coisas certas. Então, vamos lá. Fox de Insano, aproveita e pede a dica da pasta térmica, mano. Justamente, troca a pasta térmica, é uma dica para o Fox de Insano, troca a pasta térmica dele, aí ele vai ter que... Primeiro, seguindo o meu PDF que eu criei a partir da experiência de todos vocês, ao longo de milhares de pessoas que compraram pasta ruim, pasta boa, foram melhorando, foram me dando feedback, eu fui construindo um PDF até que eu cheguei numa versão que está 10. É só seguir esse PDF que não tem erro, que vai dar certinho para vocês. Sebastião Ladislau, o meu Pablo é um Play 4 e tem o seu kit faz 4 anos. Aí, Sebastião, tá vendo? Que legal. Meu, cara, eu fico muito feliz, cara. Vocês não sabem como isso me traz muita alegria saber que o videogame de vocês está bem. Eu fico triste, por exemplo, com uma pessoa igual o Fox Insano, que deve estar super bravo. Às vezes tem casos em que o cara me escreve no WhatsApp e diz que a mulher está brava com o cara porque está uma ventoinha horrível, parece um avião. E obviamente que não é normal. E o videogame vai acabar dando errado. A mulher tem toda a razão. Ninguém aguenta uma turbina de avião dentro da sua casa, às vezes num apartamento pequenininho, aquele barulho horrível, horas e horas. Vou então pedir, o Gustavo diz, vou pedir então para trocarem a pasta quando for mandar, mas penso em esperar acalmar a situação do Covid, que faz o tempo de espera para mexerem nele demorado. Sim, então, mas se você tivesse me conhecido e tivesse sido bem orientado por um bom técnico, você não estaria na situação que você está, Gustavo.
Você só está aí porque as pessoas, os técnicos, eles não querem que você se livre do problema. Eles querem que você permaneça gastando e gastando e gastando e gastando. Se você só trocar a pasta térmica e não colocar o kit de refrigeração, não vai resolver o teu problema. Você vai trocar a pasta térmica, daqui a alguns meses vai voltar a dar defeito, vai acontecer a mesma coisa e você continuará gastando e gastando e gastando. Você quer resolver esse problema? Compre o kit e troque a pasta. Aí a pasta vai durar 8 a 10 anos e, como mágica, você economizou 8 ou 10 idas ao técnico, no mínimo. Aí, se você colocar num papelzinho, a conta é simples. Cada vez que você gasta R$120 para ir no técnico, mais o almoço, mais a condução, mais isso aqui, estamos falando de 150, quase R$200. Vamos colocar 150, 10 vezes, R$1.500 é o preço de um PlayStation 4 FAT ao longo de 10 anos. Entendeu? Por que que eu insisto tanto em te ajudar? Justamente isso, para que você economize o dinheiro para você poder comprar. Não é por mágica que a maioria dos meus clientes, vocês podem ver, eles têm PlayStation 3, eles têm PlayStation 4, eles têm Xbox, eles têm Xbox One X, alguns deles já têm PlayStation 5. E da onde saiu essa mágica? Esse dinheiro é de onde eles economizaram. Eles economizaram com manutenção. Então, nisso aí, se o cara ficou 4 anos, igual o Sebastião escreveu aqui, 4 anos que ele deixou de ir num técnico, são 150 por ano, R$600 já dá para comprar o PlayStation 3. Entendeu? Rodrigo Fernandes. Boa tarde, Pablo. Tudo bem? Tudo bem. Colocar o kit e trocar a pasta térmica no Xbox One S é mais tranquilo que o PlayStation 4 Pro? E qual a pasta térmica usar? De novo, vou repetir. Xbox, toda a linha Xbox não usa pasta térmica. Acho que eu tenho que tatuar aqui, ó. Pra vocês entenderem. Xbox não usa pasta térmica. Só o Xbox One X. Todos os outros usam um Thermal Pad da Thermal Grizzly. Tá? Usem essa sem problema. Não quer se meter em rolo, deixe isso quieto. Não precisa mexer. Só coloca o kit e acabou. Vai por mim. Vai por mim, que quem faz as coisas que eu recomendo, não é porque eu sou dono da razão, eu não tenho videogame, mas eu tô com isso, tô todo santo dia, eu acordo com isso, durmo com isso, eu vejo relatos do Brasil inteiro, gente até de fora do país, que vai me contando e eu tenho esse relato. Então, fique tranquilo. Que vai por mim que vai dar certinho. Lembrando que provavelmente, novamente o Gustavo, lembrando que provavelmente ele não rodaria no talo em todos os jogos se eu deixasse a temperatura alvo do sistema, mas acho melhor um PS4 frio e barulhento do que quente e silencioso. Nesse ponto você está totalmente correto, Gustavo. É justamente essa é o que eu penso. Às vezes deixar um pouquinho mais acelerado com o kit instalado, que faz toda a diferença, entendeu? Boa tarde, Pablo, tudo bem? Rodrigo Fernandes. Não, já respondi isso para ele. Qual seria a pasta térmica ideal para o meu PlayStation 4 Pro? Não aguento ele com tanto barulho. Então, já no kit de refrigeração, já vai a quantidade necessária com a pasta da Mastergel Maker, entendeu? E isso já vai resolver teu problema. Matheus Neri. O melhor e único kit é o do Pablo. Joga mais de... Hã? Jogo mais de 14 horas por dia. Eita porra. E direto e Xbox mais frio da minha geladeira é o melhor. Caramba, cara. Você joga muito. Parabéns, eu queria ter essa coragem de jogar tanto assim. Sam P. Pode usar a Master Cooler Gel? Ele trocou as coisas. Pode usar a Cooler Master, Master Gel, Maker no PlayStation 3 FAT? Claro que pode. É como você me perguntar. Eu posso andar na estrada de Celta, de Corolla, de Audi, de Jaguar... Pode andar com tudo. Quanto melhor, melhor. Você pode andar, só não pode andar abaixo do mínimo. Então pode usar tranquilo. André pode pá. KKK. Aconteceu uma vez. Aconteceu uma vez do videogame PlayStation 5 dele desligar. Eu avisei para ele que ia acontecer. E você vê. Mesmo gente que já comprou meu kit, que já cuidou bem do videogame, o videogame que ele que vendeu para o meu primo estava perfeito. E ele mesmo assim, como que é o ser humano, né? Mesmo assim, ele não acreditou em mim. Pois é, aconteceu uma vez. É como você ter desmaiado um dia que você estava andando na rua. Você acha que isso é bom? Não, de forma nenhuma. Você chega ao ponto de você desmaiar, ou o teu corpo te desmaiar, não é nada bom. Black Jackson, gameplay. Pablo, o rapaz que vendeu o PlayStation 4 para minha mãe, garantiu que tinha o kit e disse que já havia instalado. Eu só percebi que não tinha, porque assim que liguei, logo no começo, o PlayStation 4 quente. Falei, aqui nunca teve.
Rapaz, até nisso os caras estão enganando você. Primeiro que tem os kits falsos. É um pessoalzinho da internet aí coloca umas gambiarras, uns negócios coloridos, soldado, um resistorzinho ali e cobra 200 pau e diz que isso é um kit de refrigeração. Mentira, isso é gambiarra, e gambiarra das feias. Feia e perigosa, porque se estragar o controlador da placa, perdeu o videogame. Então cuidado com isso. Thiago Silva. E aí agora inventaram que tinha kit e não tinha. Porra, sacanagem. Thiago Silva. Quanto tempo dura a pasta térmica original usando seu kit desde o primeiro dia? Thiago, boa pergunta. Muito boa pergunta. Gostei. Parabéns. Em média, pelo que eu tenho acompanhado, dura entre 4 a 6 anos, em média, sem ter que mexer. Tá? Então, desde que colocou o primeiro dia, colocou o kit e já colocou 5 a 6 anos de boa, sem ter que pôr a mão. Depois disso, sim, aí você vai usar aquela que eu estou recomendando, aí você passa a 8 a 10 anos se você usar uma Cryonaut. Edson Oscar. Pablo, você já tem o kit para o Série X? Sim, Edson, já tenho o kit, sim. Me chama no WhatsApp, o WhatsApp está aqui em cima, e eu te passo o link para você do kit universal do Xbox, que funciona em todos os Xbox. Então pode ficar sossegado que está de boa. Você vai estar tão feliz como o Nandinho Game. Estou feliz com o kit de refrigeração. Gente, escuta o Pablo. Pois é, pessoal, me escuta. Atenção ao que eu quero te ajudar. Eu quero te ajudar, mas só depende de você. Se você me fizer caso, você vai se dar bem. Se você não me fizer caso, a sorte vai te pegar. E normalmente ela é uma via de mão dupla. Ela vai para o lado certo como vai para o lado errado. Aí a escolha é sua. De um lado estou eu, olhando para você, e com o kit falando, ó, R$105, R$126 se for de botões, você salva o seu videogame. E do outro lado tem a sorte que te leva para um lado ou para o outro. Se você for para o lado errado, sinto muito, mas você pode correr o risco de perder. No mínimo, vamos falar de um PlayStation 4, R$1.800, R$2.300, R$2.900, R$3.500 e PlayStation 5, R$5.000, R$7.000, dependendo da região do Brasil. Então, não vale a pena você arriscar tão pouquinho por tão grande valor que você tem nas suas mãos. Beleza? André Felipe Queiroz, dica: seja PlayStation 5 ou Série S ou X, essa nova geração esquenta demais. Coloquem o kit. Eu já explicava isso, André, muito obrigado por você frisar isso. Realmente, PlayStation 5 esquenta porque gera muito polígono, mas muito polígono mesmo. Então, infelizmente, não tem muito o que você fazer, não. É isso ou é isso? É o que temos para hoje, tá? Acontece que eu tenho controle da intensidade da ventoinha via software. Sim, Gustavo, o problema é que você usa o videogame destravado. Entenda, por favor, eu não tenho nada contra destravamento, mas todo videogame que é destravado esquenta mais que o normal, porque ele tem linhas de código sendo executadas a mais do que tem. E essas linhas podem fazer com que o uso da CPU seja maior do que normalmente é. E acontece isso, porque eu acompanho as pessoas que têm videogame destravado e é normal eles me passarem esse tipo de valores que dá 69, 79 graus. E isso não acontece no videogame normal, mesmo sem kit, entendeu? É isso que eu quero que você entenda, que um videogame normal, virgem, ou seja, de fábrica, ele não chega nessas temperaturas. E quando chega a 69, ele está com o cooler disparado no máximo, entendeu? Então não vai acontecer, o problema é que o teu está destravado. Não tem nada, não é o problema do destravamento, é a qualidade do serviço. Que como o cara te forneceu isso, não te cobra nada, ele não tem obrigação nenhuma de fazer um código que presta, entendeu? Nagano 789. Pablo, meu PlayStation 3 apagou, mas um técnico conseguiu ressuscitar. Eu coloquei o kit após o conserto, ele está ok. Porém, o barulho do cooler está meio chato. Tem como resolver? Depende. Porque esse técnico aí, o que ele fez, Nagano? Ele foi lá e colocou uma máquina que gera 240 graus de temperatura, colocou por cima do seu processador, derreteu todas as bolinhas que estavam por baixo dele, ele tirou o processador fora, limpou, colocou outras bolinhas, colocou de novo 240 graus, essas bolinhas se derreteram, ele pegou esse sanduíche, é como se fosse um pão com doce de leite, virou na placa, né? Tinha limpado previamente a placa, colocou ali, colocou pela terceira vez, colocou 240 graus para derreter todas essas bolas, e essas bolinhas derreterem, elas dando aquela amaciada assim, e se soldaram na placa. Aí eu vou te fazer uma pergunta. Se com 60, 70 graus,
com 60, 70 graus. Acabamos de falar do caso do Gustavo, 60, 70 graus. Dá todo esse problema, você imagina o que acontece com o teu processador, você usando 240 graus, mesmo que seja por 5 segundos, que é o tempo que você precisa chegar a bater 240 graus durante 5 segundos. Teu processador frita, cara. Então, infelizmente, já estava ruim, a peça já estava ruim, o técnico só fez uma gambiarra para forçar ela a ficar sólida lá de dentro, colada na placa. Ele trocou as esferas que antigamente quebravam, então se ela se destacava, ela quebrava, agora ela não quebra mais a solda, e ele vai forçar esse componente a trabalhar ali, até ele entrar em curto. É o que está acontecendo. Então, infelizmente, você não me conheceu, e é o que eu tento falar nesse vídeo. Por que eu insisto tanto em te ajudar? É justamente para que você não tenha esse tipo de problema. Hoje é um PlayStation 3. Um PlayStation 4, ele não vai nem te dar essa possibilidade de consertar. PlayStation 5, você não vai ter a menor possibilidade de consertar, porque os videogames já vão morrer direto, entendeu? Você tá entendendo aonde que eu quero chegar? O PlayStation 3, cara, se contenta com isso, porque é o máximo que você vai conseguir. Você pode, de repente, trocar a pasta, fazer a decapagem é uma capinha de metal que tem em cima do processador, você tirar isso aí, colocar uma pasta boa, talvez, sinceramente, não vale a pena pelo risco envolvido. Você pode perder essa máquina à toa. Deixa do jeito que está, passa para frente, pega um outro. Infelizmente, é o que tem. Não tem muito o que fazer, não. Gustavo, novamente. O 33750. Eu só jogo online no PC, mas no PlayStation 4 é só para jogar jogos single player exclusivos, por isso eu desbloqueio. Eu entendo, Gustavo. Não tem nada de errado com isso. Eu só estou te dizendo a verdade. A verdade é simplesmente é essa. Eu goste ou não, é a verdade. Gustavo Paim. Comprei o kit, meu PlayStation 4, agora só no aguardo. Ah, comprou as duas coisas. Meus parabéns, Gustavo. Muito bem, parabéns mesmo. Boa aquisição. Rico Ferreira. Pablo, série S e série X usam pasta térmica sim. Bom, Rico, eu até onde eu tinha visto, na verdade não é pasta térmica. Quando você desmonta, parece que fosse pasta térmica porque está tudo esfarelado. É um termopad. Vai por mim. Parece pasta térmica. Se você abrir um 360, também parece pasta térmica, mas não é. É um polímero. É um polímero chamado termopad. Usa eles que não vai ter dor de cabeça. Esse termopad ele é um quadradinho e ele é tão bom quanto a Master Gel ou melhor. Por isso que é caro. Entendeu? Fox Insano, irei entrar em contato desde já. Muito obrigado. Estou aqui à disposição. Pode me chamar, que acabando a live eu já atendo vocês. Carlos Daniel Senteceia. Pablo, com a pasta térmica que você manda no kit PlayStation 4, eu troco ela com quanto tempo de uso? A partir do momento que você colocou ela, seguiu o PDF da troca, fez o teste durante 2 horas, o videogame ficou quietinho, calmo, igual o Felix Insano vai ter que fazer. Ele já está em 2 problemas. Ele só tinha um. Normalmente você só tem um problema. Agora você tem 2 problemas, que é o problema de fábrica e o problema que gera na pasta térmica. Então, no Fox Insano, por exemplo, ele vai ter que trocar a pasta térmica, vai ter que jogar durante 2 horas, o videogame dele ficou quietinho, igual era de fábrica, aí depois disso, aí ele coloca o kit. Então, no seu caso, se você colocar o kit, trocar a pasta térmica e colocar o kit, fizer isso tudo, 8 anos, em média, vai durar sua pasta térmica. Se você, em vez de usar a que eu estou te mandando, você usar uma Cryonaut, estou prevendo 10 anos de uso. Por quê? Porque ela é melhor do que a que eu te mando, entendeu? Vamos lá. Gustavo, de novo. É o cara que mais tá atuando hoje. A principal diferença é que no teu kit eu escolho a intensidade da ventoinha diretamente. No desbloqueio, eu manipulo a temperatura limite, onde sempre que o PlayStation 4 bater essa temperatura, irá subir a fan. Sim, e na verdade você até me lembrou de um vídeo que está lá no meu celular, que eu gravei, de um videogame que esses pontos de 60 graus, quando dispara, estão lá. Na verdade, você até se me lembrou que amanhã eu faço uma live e mostro isso para vocês. É justamente isso. Com o kit você controla a ventoinha diretamente. E no destravamento você controla quando ele tocar no vermelho e dispara o cooler. É diferente, mas é muito menos eficiente. Rodrigo Fernandes. Desmontar o Xbox One S é fácil? Sim, pelo que me disseram é facinho. São apenas 2 parafusos. Vou comprar o kit, mas estou com medo de desmontar e fazer arte. É simples, Rodrigo Fernandes. Assista muitos vídeos de Teardown, um nome em inglês, é T-E-A-R, down, ou seja, é desmontagem. Teardown,
Você coloca lá teardown, Xbox One S, e você vai ver um monte de vídeos. São dois parafusos que você tem que tirar, chave torque normal. Paulo Martins. Pablo, eu perdi um PlayStation 3 FAT. Olha que dó. Mesmo fazendo a troca da pasta térmica. Ele depois deu 3 bip fazendo rebalho, ele não sobreviveu. Fiquei muito triste, pois eu gostava muito dele. Além de você gostar muito dele, ele era uma relíquia e valia uma nota. Pois bem, esses videogames não adianta depois que... Por isso que eu falo, ó, por isso que eu insisto tanto em querer te ajudar. Depois que entortou, depois que estragou, não tem mais o que fazer. Não há muito o que fazer. Depois que o componente se estragou, não tem o que fazer. Por quê? Porque esses componentes... Guarde isso na sua cabecinha, liga seu gravador. Os componentes que existem no teu videogame, eles só funcionam na tua placa. Não tem como ser substituído. O processador que tem aí, ele tem um serial. Ele só esse processador, somente esse processador, funciona nessa placa. A placa, quando ela é montada pela Sony, ela é programada com uma máquina que tem um protocolo específico para entrar, inicializar todos os portos, e ela vai lá e lê o serial de todo mundo, cria um arquivo e grava no lugar da memória dentro de um chip. Esse chip tem uma chave especial para poder entrar e ler esses arquivos. Ninguém até hoje conseguiu mexer nisso aí. E é ali que está a lista dos seriais dos videogames, dos componentes. Então, se você não tiver esse componente com esse serial ali, simplesmente o videogame não vai funcionar. Então, por isso que eu insisto tanto. Não foi feito para ser consertado. Entendeu a gravidade? Não foi feito para ser consertado. Então, ou você faz as coisas direito, porque se você tiver que cair nesse problema, você vai ter que jogar o videogame no lixo. Então, não bobeia. Não bobeia mesmo. Pablo, faz um kit do PlayStation 3 com controle remoto igual ao do PlayStation 4, por favor. Não, Andy. Por que eu não vou fazer? Porque a maioria dos PlayStation 3 já estão todos mortos. Então não adianta, eu não vou ser o salvador da pátria dos videogames, porque não tenho como fazer mais do que eu já fiz. Eu já fiz minha parte. Quem me seguiu, quem comprou meus kits anos atrás, está com o videogame lindo, maravilhoso. Está cheio, não faltam exemplos aqui nessa live. Nós estamos agora com 55 pessoas assistindo, tem 1 hora e 2 minutos e não faltam exemplos de pessoas que têm kit, me seguem há muitos anos e o videogame está perfeito. Não adianta fazer kit de controle remoto porque o videogame já estão, a maioria deles, morrendo, entendeu? Então é investimento inútil que não vai resolver. Então vamos lá. Alisson Rodrigues. Rodrigo, eu também... Peraí, eu toquei aqui sem querer e desceu lá para baixo. Sim, pessoal, tem kit para Xbox Série X, sim. Fica tranquilo. Aqui. Alisson Rodrigues. Rodrigo, eu também estou com esse medo, mas eu vou meter as caras com um amigo. Tem muitos tutoriais na internet bons que explica tudo e qualquer coisa. Tu fala com o Pablo no WhatsApp que ele responde rapidinho. Sim, se você também quiser me ajudar, ajudar o próximo, que a questão é um ajuda o outro. Se você tiver um bom vídeo, fala, Pablo, nesse vídeo mostra como que faz, você me manda o link. Quando alguém precisar, eu passo para as pessoas poderem abrir o videogame, tá? Willis Pacheco, tem o kit do Xbox Series X? Tem sim. É o mesmo kit do 360 que eu criei agora em janeiro. Então já existe a versão. É só lá no site, só não coloquei que ele é universal para o Series X, Series S, mas é a mesma coisa. Fique tranquilo. Rodrigo Fernandes, meu Play 4 Pro eu peguei usado. Já estava com a ventoinha muito forte. Ou seja, pausa para explicação. Ventoinha muito forte significa que a pasta térmica está destruída, assim como no caso desse Gustavo. Está destruída a pasta térmica, o calor fica todo no processador, o processador está pegando fogo, ele dispara o cooler para ficar no máximo para tentar tirar o calor. Só que como a pasta térmica está ruim, não vai resolver nada. E fica esse loop até o momento que ele esquenta, que ele se desmaia. Lembra do que eu expliquei agora há pouco, o que está acontecendo com o André Podpah, com o PlayStation 5 dele, que está desligando? É justamente isso, o videogame. E no caso do PlayStation 5, vários PlayStation 5 aconteceu isso, tá? Isso, muitos videogames já aconteceu. Videogame desligando. Colocou o kit como mágica, simplesmente o videogame parou de desligar. Tá? Leandro Nostalgia na veia. Eu uso o kit e sempre vou usar. Peguei um Xbox 360 usado, rapaz, o bicho esquentava. Que até o disco do jogo, quando tirava, saía quente.
impus o kit sem dó, por mais que seja um 360 barato hoje em dia. E ficou show. Aí, ó, tá vendo? Que legal isso, cara. Eu fico muito feliz com isso. Fico muito feliz mesmo. Gamer 420 BR. Boa tarde, Pablo. Um amigo meu foi fazer essas gambiarras e ele acha que inverteu o marrom pelo branco. Será que estragou o game dele? Eu tenho seu kit e recomendei ele comprar um também, porque é mais seguro. Bom, então pelo jeito, essa é mais uma vítima da fantasia das gambiarras que ensinam por aí de colocar trimpote. Pois é, pessoal. Isso uma hora vai dar errado. E, infelizmente, vocês querem economizar. Vocês têm uma máquina cara. E não dá para ficar brincando com isso aí, entendeu? É um valor muito alto para vocês ficarem correndo risco. Para que comprar um kit pirata? Para que inventar uma merda dessa? Se o cara perdeu um PlayStation 4, perdeu R$1.800. Valeu a pena? Você acha? Me responda. Você acha que valeu a pena? Eu acho que não vale a pena. Gastar R$1.800 no videogame e economizar R$105 e resolver o problema. R$105 o frete é grátis. Já vai a chave Torx, já vai a cápsula de pasta térmica, já vai o chip, entendeu? Com o manualzinho, tudo bonitinho. E você ainda tem que contar com o meu suporte, com o meu WhatsApp aqui, ó. Você pode me chamar que eu só tô sempre online. O celular tá aqui do lado, eu acordo com ele e durmo com ele do lado, entendeu? Então, se ele queimou, sinto muito, não tem muito o que fazer não, gamer. Black Jackson. O cara me deu 3 anos de garantia. Falei, aí tem coisa. Cuidado com esse negócio de 3 anos de garantia, porque normalmente é só 1 ano e 2 de assistência técnica. Assistência técnica é o seguinte, se você chegar na loja e falar, ah, deu um problema, o cara fala, peraí que eu vou te levar ali no técnico. Mas peraí, e cadê a garantia? Não, a garantia é assistência técnica. Mas peraí, eu paguei para você sair daqui comigo e ir ali na loja andar 15 passos e você me levar ali? É para isso que eu paguei a garantia de 3 anos? É, eu tô te dando assistência técnica. Mas peraí, mas para isso eu não precisava de me pagar, de comprar teu produto? Você me enganou? Pois bem, é isso que é os 3 anos de garantia. É, 1 ano de garantia os caras dão e 2 de licença técnica. O cara me deu 3 anos, falei, tem coisa aí. Meus amigos disse, você vai perder a garantia por causa de uma gambiarra. E eu disse, dane-se a garantia. Ah, esse rapaz é aquilo que os caras lojistas já começaram a inventar que tem kit dentro do videogame para poder dar a garantia de 3 anos. Entendeu? Só que ele esperto, ele pensa fora da caixinha e ele falou, não, tem coisa errada aí. Abriu o videogame, colocou o kit, ele sim, agora está protegido. Entendeu? Dança a garantia, porque realmente, para você pagar, para você um cara te pegar, te colocar do lado, falar, cara, vem cá que eu vou te levar ali no técnico. Para isso, você não precisa de garantia. Você vai perder o videogame no calor. Então é melhor você já se prevenir. Fabiano 007. Boa tarde, Fabiano. O game acelera e desacelera o cooler quando esquenta. E quando eu coloco o kit, já com 3 vezes o original, o game continua esquentando e o cooler girando. O triplo, parecendo uma turbina de avião. O game acelera e desacelera o cooler quando esquenta. E quando eu coloco o kit, já com... É que ele escreveu de um jeito que não dá para entender o que está acontecendo. Parece que é assim, que quando ele coloca o triplo... O videogame continua esquentando e o cooler girando. Formula de novo essa pergunta que eu consigo te responder. Tem Gustavo novamente. No caso, eu mesmo fiz tudo. Não pago por desbloqueio desde 2014. Existe realmente uma variante mais mal otimizada chamada Mira. Hoje existe outra melhor chamada REN. Ela é até 10 graus mais fria. Ah, ele está falando do programa que vai que modifica o cooler para poder rodar o videogame mais rápido. Edson Oscar, beleza? Pessoal, manda as perguntas que daqui a pouco eu já vou encerrar, viu? Pablo, o PlayStation 5 não vai ter como dar manutenção? Pelo que eu tenho estudado, pelo que eu tenho visto, é uma tendência na indústria não dar manutenção em máquinas que tenham a litografia tão pequenininha. O que, que é isso? Traduzindo em palavras. Os componentes estão muito próximos uns dos outros. Então, quando acontece um pequeno problema... Um pequeno problema numa área do videogame, estamos falando de milhões de componentes que vão embora, que se perdem. Então, não tem muito o que você fazer. Então, nesse caso, aí, infelizmente, não tem como dar manutenção, o componente vai acabar dando defeito mesmo. Tavinho 40. Boa tarde, Pablo. Boa tarde, Tavinho. Nagano diz, sim, foi feito o rebalho no meu PlayStation 3 pelo menos umas 3 vezes. Então, porque tive que levar em 3 assistências técnicas diferentes.
Não sei como está vivo ainda. Pois é, cada vez que você manda fazer rebalem, é colocado 240 graus nesse componente. Então, por isso que, infelizmente, ele já está alterado. Então, cara, Nagano, deixa isso quieto, deixa esse PlayStation 3 quieto, passa para frente e se livra desse problema. Renan Bruno, como não dar atenção ao Pablo, meu povo, basta olhar com atenção os consoles e pegá-los na mão. São simplesmente uma frigideira, não tenho o que duvidar. Kit é obrigação nos consoles. Um abraço, Pablo. Um abraço para você, Renan. É isso aí, Renan. Justamente isso que eu venho falando há muito, muito tempo. Eu insisto em te ajudar justamente para que você descubra que você caiu na pegadinha do fabricante e que você tenha um jeito de você se livrar disso e escapar dessa maldição, digamos assim, e você ter um videogame numa boa, jogando tranquilo e podendo, no meio de uma pandemia, no meio do que está acontecendo, você poder ter um pouco mais de tranquilidade, entendeu? André Felipe Queiroz, o barato sai caro. Tem pessoas que compram kit falso por R$60, mais 20 de frete, em vez de pagar 110 no original. Pois é, mas é justamente isso que acontece. O cara paga 60 num resistor e num trimpote, e ele deixa de gastar 110 num circuito que roda 8 MHz, que analisa os pulsos 8 milhões de vezes por segundo, entendeu? Olha a diferença. Para trocar por um resistor e um trimpote, que o cara faz uma gambiarra e custa 10, 20 centavos de real. Entendeu? Aí, infelizmente, não posso te ajudar. Eu posso te ajudar dentro, se você me deixar fazer as coisas certas no teu videogame. Beleza? Arildo Bissoli. Pablo, estou com o kit instalado no meu PlayStation 4 Pro desde 2017. Quando comprei, convém trocar a pasta térmica? Por causa do tempo, o barulho ainda está normal. Ótima pergunta, Arildo. Não mexa. A regra é simples. Videogame que não está com cura de acelerado e tem kit, deixa ele quietinho. No dia que ele disparar, aí você vai saber que a pasta térmica chegou até lá. Até lá você já compra, vai juntando a graninha, junta R$10 todo mês. Em 10 meses você tem o dinheiro para você comprar uma pasta térmica, não toca nesse dinheiro. No dia que você precisar, você vai lá, compra a pasta térmica e substitui no seu videogame. É só isso, entendeu? Luiz Akemoto, vamos terminando, pessoal, vamos responder as últimas perguntas. Luiz Akemoto, boa tarde, pessoal. Pode confiar nos kits da Neo Tecnologia. Tem um PlayStation 4 FAT modelo 1115 com kit até hoje e o game está numa boa. Ô Luiz, boa tarde. Esse 1115 é aquele que eu comentei que você passa o dedo e liga, entendeu? Já tem kit Looper MK? Já tem kit para o Série S e Série X? Sim, já tem kit já funcionando, lindo, maravilhoso. Pode comprar numa boa, que esses dois, olha, prometem bastante, viu? O Série S e o Série X prometem bastante. Em termos de máquina, tá? Em termos de videogame. Tenho visto bons relatos. O videogame esquenta muito, mas depois que colocou, ontem mesmo eu coloquei um vídeo até para um pessoal, um rapaz dando o seu depoimento, e o cara gostou bastante. Outra, Pablo, quem perder seu console vai pagar muito caro, porque hoje um videogame custando muito caro. Por exemplo, o PlayStation 4 está. O PlayStation 4 Slim está R$3.000 com um controle. Só com um controle está R$3.000. Pois é. É difícil você levantar R$3.000 hoje, né? No meio de uma pandemia. Às vezes muitos de vocês. A mãe que está sustentando a casa, às vezes é a mulher. Vocês às vezes perderam o emprego. Não bobeia, cara. Por causa de R$100, não bobeia, não. William, Pablo, qual é a melhor pasta térmica atualmente? William, a melhor pasta que eu posso recomendar para vocês hoje, facilmente encontrável, porque não adianta eu te falar, compra XYZ que você não vai encontrar facilmente. É a Cryonaut da Thermal Grizzly. Ótima pasta, mais barata. Até agora não foi pirateada, não tive nenhum relato de alguém que colocou a pasta aí, não era a original. Então a Cryonaut é muito boa. É melhor até, inclusive, que a da Cooler Master Master Gel Maker, que eu já mando nos kits. Eu vou continuar mandando a Master Gel, porque ela aqui funciona, e eu tenho muitos potes lá de 40 gramas. No meio, antes da pandemia, eu comprei um monte, um saco assim, eu devo ter quase 2 kg de pasta. Então, em potinhos de 40 gramas. Então, tenho bastante pasta ainda. Gustavo Oliveira. Tem um PlayStation 3 e o cooler parece uma turbina de avião. Seu kit resolve esse problema? Gustavo, dificilmente. Você já chegou tarde demais. Você não me procurou quando deveria ter me procurado e você não me conheceu
no tempo certo. Então, se o teu videogame dispara assim que liga, esquece. Se ele só dispara depois dos 20 minutos, ainda há chance de você poder salvar seu videogame. Se isso não estiver acontecendo, sinto muito, é tarde demais. Aí eu não posso fazer nada, eu nem vou te vender o kit. Se você comprar e você me mandar mensagem perguntando se vai salvar e você mencionar que o teu videogame está nessas condições, você esquece que eu não vou te vender o kit. Se você comprar, eu te devolvo o dinheiro. Eu não vou te vender, eu não quero... que eu não quero que você compre o kit, porque vai dar errado, e eu não quero ser responsável por isso, beleza? Guilherme Silva, perdi um PlayStation 3, Pablo. O cara que mandei levar disse que não prestava mais, aí vendi para ele por R$50. Estava sem kit e eu não acreditava muito. Pois é, Guilherme, mais um cliente que eu achava que não ia acontecer nada, e pagou para ver e perdeu. Ontem foi o Wagner... de Caruaru. Hoje foi o Guilherme Silva que perdeu o videogame. Pois é. Então, é difícil. Leandro R. Pablo, fui até o Giba e você instalou o kit automático no meu PlayStation 3. Porém, com o tempo, achei que a regulagem do cooler ficou meio alta. Tem como ajustar? Claro, claro que sim. Você pode reajustar ela ao seu gosto, não tem problema nenhum. Às vezes, aonde lá no Giba era barulhento. Às vezes, na tua casa, é muito mais tranquilo e eu tenho uma percepção melhor. Então, na verdade, pode regular sim. Marlo Handel. Pablo, você disse que o X360 não usa pasta térmica, mas eu troquei sem saber o que não podia. Ele está funcionando agora, até agora com o kit. Eu corro o risco de perder? Se você já fez a besteira de mexer nisso e ele, por acaso, está funcionando quieto, deixa o danado do videogame quieto. O que máximo que vai acontecer é o videogame começar a acelerar a ventoinha. É só isso que vai acontecer. Se está funcionando bem, deixa quieto. Não deveria mexer. Mas já que mexeu, ok. Se puder, Marlon, se puder, junta o dinheiro com vários amigos, compra um pacotinho de Thermal Grizzly, vocês racham em 4 pessoas, vai acabar saindo R$45, R$50 para cada um, e cada um pega um bloquinho de Thermopad e cada um usa no seu Xbox. Mas isso, depois que a pandemia acabar, por enquanto, está quieto, deixa ele quietinho lá, tá? Olá, Pablo, sou leigo no assunto. Qual a diferença entre pasta térmica e termopad? Emerson da Silva Viana pergunta. A diferença é simples. A pasta térmica, como o próprio nome diz, é um composto que é em formato de pasta, que é maleável. A densidade dessa pasta, a densidade que é a força que ela aplica, que você tem que aplicar para ela virar um vidro, um papel alumínio. Então, quanto de força você tem que aplicar para ela ficar super fina. Já no termopad, ele já é um composto sólido que tem a capacidade, ele já é construído com esse intuito de ter as moléculas alinhadas justamente para poder transferir todo o calor, entendeu? Então, é apenas uma maneira de você levar. Tipo, a pasta térmica, você tem que aplicar, suja as mãos, às vezes é melhor que o termopad, só que suja as mãos. E no termopad você pega os pedacinhos e leva em qualquer lugar, não tem problema de espalhar, pode apertar sem apertar muito. Já a pasta térmica, ela tem a fragilidade, entendeu? Vamos lá, a última. Tem como alta? Deixa eu ver, peraí. Acho que sim. Acho que chegamos ao de responder todas as perguntas. Então, o que fica aqui é o seguinte. Se vocês quiserem comprar o kit de refrigeração, me chama aqui no WhatsApp. Tá, o número está aqui em cima, 4100. Se quiserem comprar, loja Neotecnologia. Ó, compre com segurança para comprar o kit. Loja neotecnologia.com.br. Beleza? Aí você me chama, tem lá todos os kits. PlayStation 3, PlayStation 4, PlayStation 5, Play 4 Pro, Play 4 Slim, Xbox, todos os modelos de Xbox. Então fique tranquilo, tem solução para todos, beleza? Apareceu uma última aqui. Isaac, boa tarde. Se eu colocar o kit no PlayStation 5, corro o risco de perder a garantia? Não, não perde. No PlayStation 5 você só tira a tampa, desliza, tem um plastiquinho, você levanta, pega o cabo, coloca o kit ali, liga o videogame, ajusta ao seu gosto, se não quiser, não precisa ajustar, só fechar ele ali com o botão para baixo. Fechou.
Pronto, ele está no modo automático. Ah, Pablo, mas eu gostaria que ele começasse um pouquinho mais rápido. Só um pouquinho mais rápido. Aí você convida o game ligado, vai lá e vai dando toques no botãozinho. Tum, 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 ele vai crescendo. Quando ele, se você for apertando, ele vai chegar no máximo e de repente ele, puf, volta para o mínimo. Aí, tu, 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 puf. Aí é assim. Aí quando você, ah, gostei desse ponto. Tira o dedo, um segundo depois, ele memoriza. Você volta o plástico, coloca o kit lá dentro, volta o plástico, coloca a tampa e o videogame não foi rasgado a garantia. A vantagem do PlayStation 5 é justamente essa, que você não precisa mexer na garantia do videogame. Beleza? Então é isso. Se você quiser, me chama, fale comigo, que eu estou aqui à disposição para poder te ajudar. Beleza? Então eu me despeço de vocês. Muito boa tarde. Obrigado por acompanhar o nosso canal. E...